Mais pra trás. Thank you.
O fé, esperança e amor, eu confio em nosso Senhor. Eles vão deitar, porque quem fez promessa, o Divino Espírito Santo vai passar por cima. E alcançou a graça. Você está filmando, depois tudo passa para nós. Quem alcança a graça, deita e divino um pouco por cima. Aqui a preparação de quem fez uma promessa e tradição à família, eles quando alcançam a graça, eles deitam e o Divino Espírito Santo vai passar por cima deles. Essa partezinha é muito importante para quem tem bastante fé. É uma tradição que acontece faz muitos anos. Esses que estão uniformizados são todos os irmãos que fazem as caminhadas junto. Thank you.
Será que vai entrar mais gente? Vai comer, eles já deixam tudo preparado. Thank you.
Aqui é onde eles estão preparando o almoço, o pouso, que vai ser servido para todos que vieram ver o divino. Não vai passar mais na casa, né? Já passaram? Não passaram? Não, eu tava aqui. Ah, tá. Imagina que é tudo, viu? Eles passam dançando comigo. Opa, vou sair do meio. Passa por ali, a polícia volta para a vai fazer essa. Vamos passar. Vamos ver como é que você está. Rapazinho, quem quer você? Para que o Thiago vai rezar. Vamos fazer um Pai Nosso, Ave Maria. Agradecer ao Espírito Santo por nós juntos com a gente. Um lugar do perdedor, calma, traga muita luz, derrame suas bênçãos a todos e alcance suas graças. Do Pai, amém. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, Santo Antônio, São Pedro e São Paulo, São Benedito, Nossa Senhora Aparecida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre, Senhor. Uma salva de palmas do Filho do Espírito Santo. Eu tô filmando tudo. Tô cansada. Vou fazer um remo pra você, pra esse chique. Pra um. Aqui que é bom pra mim ficar que tem frio. É. Sabe aqui esquenta. O duro é só. Viu? Eu comecei numa época de viagem que tudo com ar. Eu vou ajudar você. Dá um remo pra mim. Chegou no ponto, eu não tinha mais.